Galera, eu vou falar bem a verdade pra vocês. Eu não sou muito fã de altura não, viu? Não gosto de altura mesmo. E não tenho vergonha de falar. Olha minha cara. Fácil. Essa vida aqui, cara. Tem umas fendas aqui, cara. É muito estranho isso aqui. Mas é sempre bom vir de calçado fechado aqui, tá? A gente não... nunca encontrou nada, galera. Deu boa. É isso aí, galerinha. Pessoal, a galera fala que tem uma fenda bem aqui, ó, embaixo d'água. Olha aí, ó. A gente tá sendo observado a todo instante, cara. Olha aí, ó. Olha aí. Caramba, cara. Aqui é muito sinistro, cara. Galera, dá uma olhada nessas imagens aí. Ah, eu vou querer ir lá ver, cara. Galera, insano. Ó a corrente. Ó a corrente que tá me sugando aqui, cara. Ó, tem até uns negocinhos aqui, cara. Olha, ó aqui, ó. Me coloquei nessa situação aqui, galera, sabe por quê? Pessoal, vamos tomar cuidado com o mar aí, pessoal. A gente cria conteúdo pra vocês aí, entendeu? A gente quer que vocês fiquem em segurança, galera. Beleza? Deixa eu levantar aqui. Pessoal, realmente eu tô num lugar assim. Dá uma olhada. Tem várias situações aqui, galera. Várias situações. Ok? Eu, Paulão Acanda, me sinto honrado de vocês estarem me assistindo. Se inscreva no canal. Que esse canal aqui, a gente entra no mar pra ajudar vocês, pessoal. Não brinquem de Paulão Acanda, não brinquem de boi selvagem, beleza? Eu tô de nadadeira aqui, ó, nadadeira. Não saiam comprando nadadeira por aí pra brincar, pra entrar no mar. Beleza, pessoal? A gente tá na Praia da Solidão em Itajaí. Beleza? Essa daqui é uma gruta, beleza? Que a gente já conhece aqui. A galera, eu sou guarda-vidas. Então é isso daí, pessoal. Tome muito cuidado, beleza? Com o mar não se brinca. Nunca entrem no mar sozinhos. O pessoal tá me olhando aqui. A galera tá filmando lá em cima. Então a gente cria conteúdo brabo pra vocês. Se tocarem, tomar cuidado com o mar.
Valeu, pessoal. Cara, olha que sinistro que aconteceu com esse cara. Pessoal, se inscreva no canal, quem puder me segue no Instagram, é Paulão Acanda, pra gente conseguir parceria e criar cada vez mais conteúdo mais bravo pra vocês. Valeu, pessoal. Tamo junto aí. Cuidado, tá bom? Abraço. Ah, tem continuação. Galera, não percam amanhã. Eu preciso sair daqui, né, pessoal? E eu vou nadando pra lá, beleza? Te vejo até amanhã.